Aí, Carlos Pedra. Viu aí? Fazer um vídeo aqui. Não tem espaço pra maldade. Filma aí, joga na internet. É. Aí, ó. Tá filmando, tá? Tá. Tá ouvindo falar, tá? Vai lá, filma aí. Ó, isso aqui, muitas vezes as pessoas falam, tem um ditado que diz assim, que tá estressado, vai pescar. Mas eu discordo, eu gostaria de dizer ao pessoal que esse ditado nosso aqui é melhor do que esses outros aqui. Tá estressado, vai dar comida aos peixes, tá aqui, ó. Aqui, ó. Os bichinhos tudo, ó, criação bacaninha. Eles estão aqui, ó. Estão tudo deliciosos, ó. Tá vendo aqui, ó? Ó. É um bichinho querido, ó. Ó. É bom.